Cinco palavras que quase todo mundo fala errado em inglês. Famoso. Não dizemos famous, mas sim famous. Because he's famous. Cebola. Não dizemos onion, mas sim onion. For a stupid onion tartlet? Católico. Não dizemos Catholic, mas sim Catholic. My character's Catholic? Ferro. Não dizemos iron, mas sim iron. Hey, Monica, I brought back your iron. Disney. Não dizemos Disney, mas sim Disney. Disney's California Adventure. Que outra palavra você tem dúvida na pronúncia? Me diz nos comentários.